A vacina que desde março é ofertada na rede pública protege contra 4 sorotipos da doença, sendo por essa razão mais abrangente, reforçando o amparo imunológico ao organismo. Obedecendo a todas as recomendações de proteção contra o coronavírus, a Secretaria de Saúde de Presidente Dutra está disponibilizando a vacina em todos os postos, tanto da sede como do interior. Sim, já estão disponíveis desde abril, em todos os postos de saúde do município. Tanto da sede quanto do interior? Tanto da sede como do interior. Além da vacina conjugada na rede municipal, também é disponibilizada à população a vacina da meningite do tipo C, que é indicada para crianças de 3 a 4 anos de vida. Para os adolescentes de 11 e 12 anos, já é indicado outro tipo de vacina, que é a do tipo ACWY, que também está disponível na rede municipal de vacinação. A criança que tomou anteriormente a vacina meningite do tipo C deve tomar futuramente a dose conjugada. Mesmo quem não tomou a vacina do tipo C, poderá receber a ACWY. Para isso, o responsável deve apresentar a carteira de vacinação. Sim, a carteirinha de vacina, né, é essencial. O cartão do SUS também, que tem que ter o cartão do SUS, é prioritário. O cartão do SUS é obrigatório agora, porque a gente está trabalhando com o SUS. E a gente incentive, né, as mães a estar trazendo, principalmente os adolescentes, porque é de 11 a 12 anos. E a maioria dos adolescentes não estão comparecendo ao posto de saúde. Os postos de saúde do município estão abertos de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 18 horas, e aos sábados, das 7 da manhã ao meio-dia. O bairro de Fátima, Raimundo Barros, atendimento é de 8 às 11h30 e de 2 às 5h30.